Olá, assombrados! Eu sou Ana Paula e vou contar um relato para vocês. Uma anjinha me salvou. O moço que nos conta esse relato diz que isso aconteceu quando ele tinha 7 anos de idade. E ele morava numa cidade do interior de Tocantins. E aquele dia tava um dia assim meio quente, meio calor e tal. E cidade pequena também, todo mundo conhece todo mundo. Enfim, o que aconteceu? Ele estava uma tarde lá em casa com a irmã dele e com a babá. Os pais não estavam em casa, eles estavam com a babá. E tava lá na sala assistindo desenho, programa infantil. Quando do nada, ele, então com 7 anos, sentiu uma vontade enorme de sair andando por aí. Ele diz que nem entende porquê, não sabe como, mas veio essa vontade de sair andando pela rua e ele saiu, como se estivesse em transe. Ele sentia que era como se ele estivesse num transe e saiu andando. E nem a babá, nem a irmã perceberam quando ele fugiu, quando ele saiu da sala. Era por volta das 5, quase 6 horas da tarde, a hora que ele decidiu sair andando sozinho pelas ruas. E era como se ele não andasse por vontade própria, era como se alguém tivesse conduzindo ele. Era como se alguém tivesse levando ele. E andando pelas ruas, ele ainda se lembra de algumas pessoas perguntarem: sua mãe tá em casa? Porque acho que as pessoas também acharam estranho um menino de 7 anos andando sozinho pelas ruas, ou conheciam ele, né, cidade pequena. E as pessoas perguntavam coisas assim: cadê sua mãe? Você tá sozinho e tal. Só que ele lembra que ele só caminhava e não respondia nada, não respondia ninguém. Continuava caminhando até que ele chegou na saída da cidade, na beira da pista, sentido a sair da cidade mesmo, e começou a caminhar por ali. E lembra de olhar para o céu e ver o tempo mudar. E do nada ele parou também e ficou olhando uma única nuvem no céu que ia começar a chover. E começou uma ventania e tal. E do lado esquerdo dessa pista tinha um terreno baldio lá. Um terreno plano e limpo, que era usado, por exemplo, por circos que vinham para a cidade e montavam ali. Parques montavam ali. E ele lembra de estar um monte de ferro, como se fosse um parquinho sucateado ali, sabe? É resto de balanço enferrujado, resto de gangorra, pedaço disso, daquilo, ficava tudo meio que jogado, armazenado ali. E ele lembra de ter visto um raio pela primeira vez na vida dele e ele achou lindo. Então ele se sentou numa coisa que parecia ser resto de uma gangorra. Um dia aquilo já tinha sido uma gangorra. E ele se sentou ali e aí que o negócio aconteceu. Ele disse que sentiu uma coisa que ele nunca tinha sentido antes, uma sensação muito estranha. E de repente parece que ele acordou do transe, voltou a pensar e agir por si. Então ele viu uma garotinha de cabelos castanhos claros, assim cor de mel, olhos verdes e um vestido branco e um rosa bebê, assim. E ela disse: Marcos, o que você está fazendo aqui? E ele disse: não sei. Quem é você? Como você sabe meu nome? E ela falou: vai para casa. Sua mãe está preocupada com você. Não dê motivos para ela ficar triste com você. Aqui é perigoso. Você deve ir para casa. Mas ele ainda não tinha dado ouvidos, porque a menininha estava falando e continuou especulando, como dizia minha avó. Continuou perguntando para ela. E ele perguntava: como é seu nome? Por que que aqui é perigoso? Não é tipo um parquinho pra gente brincar? E ela insistia: Marcos, vai pra casa. O tempo não tá bom. Outro dia, depois eu vou lá pra gente brincar. Mas vai embora. Aqui não é um lugar bom. Acredite, aqui não é divertido. Aí ele ficou mais pensativo e entendeu que era pra ele sair dali. Mas ele continuou: você mora aqui? Ele perguntou pra menininha. E ela respondeu: eu morava. E ele perguntou: aonde você mora agora? E ela respondeu: eu moro pra lá.
E ela falou isso apontando para um lado da cidade, onde ficava um beira-rio e também um cemitério. E ela insistiu, vamos para casa agora, eu te levo, ela falava. Aí ele aceitou e falou, vamos. Então no caminho, enquanto ela o levava para casa, ele ia perguntando as coisas. Só que ela não respondia mais nada, só sorria para ele. Até que num certo ponto ele ficou confuso, porque a menina sumiu. Já perto da entrada da cidade, onde já começavam as casas ali na cidade, a menina sumiu e ele encontrou o pai dele que vinha de bicicleta. E o pai dele, preocupado, começou a encher ele de pergunta como que ele foi fugir, por que que ele foi sair daquele jeito, desaparecer e tal. E ele não sabia responder porque ele não queria sair daquele jeito, ele não sabe como ele saiu, ele estava em transe, ele foi tipo levado para aquele lugar que a garotinha dizia não ser nem um pouco divertido. Então o moço que conta o relato diz que ele passou muito tempo sem ter a lembrança de tudo isso, que só uns 3 anos atrás é que essa lembrança voltou na cabeça dele e tipo remasterizada em HD e voltou bem nítida, que ele lembra até os detalhes do vestido da mocinha, da menina. Diz que era muito bonito e parecia até um vestido de daminha de honra, um vestido de batizado. Hoje, analisando a situação, ele pensa que talvez se aquela garotinha não tivesse aparecido ali pra ele, poderia ter acontecido algo ruim pra ele. Sei lá, ou ele cair, ou ele se machucar, ou ser atropelado, ou algum animal atacar ele. Sei lá, alguma coisa talvez poderia ter acontecido. Ele diz ainda que lembra que depois desse acontecimento, ele sonhou várias noites com essa menininha. E nos sonhos, eles estavam sempre brincando. Ela sempre brincava com ele. E hoje ele interpreta isso como sendo... Lembra que ela disse que era pra ele ir embora dali, que depois ela ia brincar com ele lá na casa dele? Ele acha que é isso. Ela cumpriu o que ela prometeu. Ela ia brincar com ele, só que em sonhos. Ou em outra dimensão, né? Ele diz também que é espírita e tem plena convicção de que aquela garotinha era um anjo da guarda. E ele diz que vira e mexe ele escuta a risada de criança. Será que é ela? Será que ela é um anjinho da guarda dele? E aí, gostaram do relato? Ó, um relato bonitinho, não falei de demônio, não falei nada. Até que enfim, um relato de um anjo, né? Algo bonito. O que será que poderia ter acontecido? Por que que... Olha o que eu pensei aqui que pode ter acontecido. Vê se vocês concordam. Será que essa garotinha, ela disse que morava ali? Vai saber há quanto tempo atrás, né? Quantas décadas de anos atrás. Mas eu acho que ela foi morta ali, de alguma forma, porque ela disse que aquele lugar não era nem um pouco divertido. Ou algumas mortes ocorreram ali, não sei, ali poderia ser um lugar perigoso, um local visado por assassinos, estupradores, sei lá. E talvez alguma coisa ruim, assim como talvez um dia atraiu ela pra lá, ou sei lá o quê, um espírito ruim atraiu um menino pra lá pra fazer algum mal. E aí ela interveio, não sei como fala, e tirou ele de lá a tempo de alguma coisa ruim acontecer. Ou sei lá, será que ali, por ser um terreno plano, é limpo, e ter aquelas restos de metal ali, e começar a chover com raio, se o menino estava sentado ali, será que não era fácil de um raio vir e pegar naquele no resto de gangorra, sei lá o quê, e eletrocutar o menino com raio? Vai saber. Ela falou, o tempo tá fechando, não é bom ficar aqui, aqui não é divertido, né? Você pode morrer aqui, sua mãe tá preocupada. Eu acho que pode ser isso. Bom, espero que vocês tenham gostado do relato. Se gostaram, deixem um joinha, se inscreve no canal, segue no Instagram. Lembrando que é só no Ana Laza Fornaza que você segue aqui os nossos bastidores, o que Matheus e eu colocamos. Está no Ana Laza Fornaza. Depois eu falo disso. O que mais? Ajuda a gente no Patreon, é claro! Se você tem condições, se você gosta do nosso trabalho e quer ajudar sendo nosso patrão,
você pode doar a partir de 2 dólares por mês. Tem o link aqui embaixo, aparece aí pra você clicar, vem. É, também temos caixa postal pra você enviar alguma coisa, se você quiser enviar alguma coisa pra gente. Tem caixa postal, o endereço tá embaixo na descrição do vídeo também. Isso aí, pessoal, acho que é isso. Um beijo pra vocês. E até o próximo relato.